online. We just detected enemy EMP. Ops advises EMP is ready for use. Kick the go. Ready to complete enemy infantry sweep. Ah, no. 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 Ah, no, man. Beleza. Boa. Nem viu, mano. Surprise, motherfucker. É normal, não é normal, né? É normal? Você tá de que time, ô Stalker? Não. Eu tô no West. O quê? S, West. Então vem pro... India. Missão, velho. Sem querer, seu cu, né? Não tem como ficar sem querer. Tá bom. Tem três lá, tá chegando um veículo lá agora. Pegou o veículo também. Já, pode ver. Mais um pouquinho. Você pode dar parada àqueles unhos, àquele... Oh. It was in this moment, Johnson. What the fuck? Oi. Tac Ops advises EMP is...